Tânia, para 28 de Tishrei, estávamos explicando que a Shekhinah, a presença divina, vai se investindo em cada mundo e criando as coisas de cada mundo, inclusive até o nosso mundo físico, a terra física, que é inanimada também. A gente fala que nas terras, que não são a terra de Israel, a vitalidade ela passa através dos ministros externos, que são os 70 povos, ou seja, a faísca do dito de Hashem, que é Malhut, do mundo de Asiá, ela ilumina sobre esses ministros de cima, envolvente, não de maneira penetrante. Não me beixe, não se investe mesmo. Porém, tem vitalidade dessa luz de uma maneira envolvente. E desses ministros vem a vitalidade para os povos, para os animais, para as aves dessas terras e também a terra física, para o céu físico, que a gente sabe que eles são redondos, né? Então, em tudo, tudo que é canto. Só que a diferença é que quando é o animal caché, céu e a terra, coisas que são caché que podem ser usados pelo lado daqui do chá, então vem da noga, Quando são animais impuros e assim também as almas do Motolam é do outros Clipot, não do nova chamai o céu e a terra, e tudo que tem nelas, nessas terras, tudo é como nada perante a vitalidade deles. De onde eles recebem a vitalidade desses ministros? E esses ministros, o que, que eles são? Eles são como nada perante a vitalidade deles, que é a faísca divina, o Dvarashem, o dito de Deus. E mesmo assim, a vitalidade que está dentro deles é em galuto, quer dizer, é a, é a fonte da minha vida, e mesmo assim, aquilo ali fica preso, está é, estranho essa vitalidade divina estar nos ministros. Só para mostrar o quanto que é distante, por isso que é chamado de loquima masريم outros deuses. Eles chamam Deus de Deus dos deuses, mas eles são chamados de outros deuses porque o que eles recebem é do lado de outro do lado de externo, Eles acham que eles também são são seriam divindade. Por isso os povos que tem recebem a vitalidade desses ministros, eles são ofeivos das arafas em idolatria muitas vezes, até quando chega a Máxia, que aí é o mal e o outro lado vai ser transformado, não vai ter mais lado negativo, a gente que todos os povos vão servir a Deus de uma maneira única de crocodilo a Shemashem todos vão chamar o nome de Hashem. por isso que é chamado Galuta Shekna o exílio da Shekna porque a vitalidade está ali presa quer dizer como se não quisesse você está ali modo de falar do dito de Shem que é chamado Shekna essa Galuta ela começou no primeiro pecado do ser humano e do o fruto proibido em diante que é exatamente a questão do lado externo e não do lado aqui do shá, que é ao lado íntimo porém quando o povo de Israel foi para Galuta para os povos e aí a gente sabe que o povo de Israel ele recebe do lado íntimo do lado primi então, aí realmente foi a galuta completa sobre isso da Chit, que quando o povo de Israel foi para o exílio, para Edom, a Sheherah também foi. Que não só de uma maneira externa, também o Primiuto foi o lado íntimo, também foi para o exílio, quando o povo de Israel foi exilado por causa dos nossos pecados. Então, o judeu, na essência, tem uma conexão primi com a <music> さあ。